Fala, meus amigos queridos. Eu espero que vocês gostem desse voo que nós vamos fazer aqui sobre a cidade de São Bento de Caldas. Já postei o vídeo, eu e Madalena andando na cidade, onde nós tivemos o privilégio de encontrar um inscrito do canal que estava trabalhando em entregas na cidade e acabou que a gente se encontrou dentro de um mercadinho, o que foi muito bom para mim e muito surpreso eu fiquei no momento. E aqui estamos diante da igrejinha principal da cidade, né? Agora vamos dar um voo, fazer um voo sobre a cidade. É uma cidade pequena, mas já percebemos que há um povo que mora aqui de um coração muito grande. Foi muito bom a gente ter vindo até a casa da nossa querida amiga, fazer uma visita para ela, a dona Fátima com seu esposo. E enquanto o pessoal está lá preparando um café da tarde, nós estamos aqui dando uma volta bem rápida para conhecer a cidadezinha. Mas nós vamos voltar assim que possível, porque lugares assim pequenos são lugares que a gente tem o prazer de vir, conhecer as pessoas e depois acaba retornando por conta dos convites que nos são feitos. Isso é muito bom. Eu fico muito feliz, juntamente com a Madalena, por termos essa oportunidade de conhecer o povo de São Bento de Caldas. E aqui estamos nós vindo para esse lado aqui. Olha as maritacas passando aí, gente. Elas vêm em bando quando o drone está voando. Elas vêm em bando e passa rasante. Não sei como que não bate no drone. Falta pouco para bater no drone. São iguais as pombas. As pombas fazem a mesma coisa. Olha ali um curralzinho. Tem lá uma fazenda, né? Eu vou virar o drone para a esquerda. Algumas vacas ali, ou boi, não sei, naquele pasto. Lá na frente, deixa eu ver o que acontece para aquele lado lá. Vamos lá para aquele lado lá. Deixa eu só posicionar o drone aqui, subir um pouco mais. Pelo jeito e pela distância que eu estou vendo, é para ser, deixa eu ter certeza aqui, o cemitério da cidade. Deixa eu ver, passando ao lado desse pé de eucalipto. Exatamente, o cemitério da cidadezinha de São Bento de Caldas, gente. E pelo jeito, poucas pessoas morreram aqui, porque o cemitério é pequeno, tem poucos túmulos. Interessante, né? Vou subir mais. Olha lá, o cemitério da cidade, do distrito, quero dizer, de São Bento de Caldas. Vamos continuar agora para a esquerda, ainda vindo um carro lá embaixo, duas lagoas, três lagoas ali, ou quatro, né? Quatro lagoas ali. Olha só como a cidadezinha é pequena, tá vendo? E ficou num lugarzinho bem agradável. Eu só acho que aqui no tempo do frio deve ser bem frio, porque tá do lado esquerdo tem um morro bem alto, do lado direito também tem, ela fica no meio. Corre um riozinho ali à direita, dá pra vocês verem. Um regato, na verdade, né? Agora eu vou pegar desse lado daqui pra subir pra lá, passando dessa vez por trás da igrejinha. A pracinha fica atrás, como vocês podem ver. Olha só que bonitinha a cidade. Eu falo cidade o tempo todo, mas é distrito. Ah, não deixa de ser cidade, vai. Um sobradinho ali, muito bonitinho à esquerda. Outro aqui embaixo, passando. Olha a igrejinha, que bem feitinha, ó. Bem ajeitadinha. E no nível que tá a rua lá na frente, aqui atrás deu um porão bem alto, vocês perceberam? Subir mais um pouco. E nós descemos aqui
passamos para conversar com aquele precioso amigo que trabalha com madeira, né, fazendo móveis. E a gente quer voltar lá, assim que Deus nos permitir, dar um abraço nele, conversar mais um pouco com ele. Foi muito atencioso com a gente, como todo mundo foi. O senhorzinho do mercado também, muito gente fina, nos atendeu com muito carinho. Foi onde a Madalena comprou aquele bule para fazer café para mim. Como eu tomo café 2 vezes no dia e não é muita coisa, o bule deu certinho. O ginásio de esporte, onde ainda falta a quadra de basquete. Nós só vimos ali futebol de salão. Mas é muito bem feito o ginásio de esporte aqui, viu? Pelo lugar que não é tão grande, um ginásio de esporte muito bem feito mesmo. Olha só, pessoal. 2 ruas principais saindo aqui, uma pela direita e outra pela esquerda. A esquerda que seria a principal. A direita ela vai aqui margeando, mas a esquerda que é a principal, que é da entrada, né? E se vocês olharem à esquerda agora, ó, é a Igreja Assembleia de Deus, onde mora a nossa querida irmã Fátima com seu esposo, que hoje é o encarregado pela igreja. Faz tempo que nós não víamos eles, né? Mais de 2 anos. Vimos matar a saudade. Olha lá, Assembleia de Deus da Missão. Nossa vanzinha está ali à esquerda. Esse carro preto é o export do irmão Zezinho. Foi ele que nos trouxe aqui para fazer uma visita. Olha só. Lugarzinho tranquilo, calmo, muito bom. Deixa eu ver agora para que lado que eu vou, para a direita. Subindo para a direita aí, vamos dar uma olhada. E é uma paz tão grande, gente. Uma tranquilidade tão grande que, olha, eu vou falar uma verdade. Eu não vi policial por aqui, acredita? Não vi um policial por aqui. Muito bem, isso significa que aqui já é o final do bairro, né? Lá em cima, lá é a entrada. Aí desce e não demora muito para chegarmos aqui na Igreja Assembleia. Depois desce ali para o comércio. E logo em seguida, como vocês viram, desce lá para o lado do cemitério. Um lugar sossegado, tranquilo. Os terrenos são largos, como vocês podem ver. E agora eu vou descer novamente para mostrar o... Agora é o contrário, né? Porque eu subi, agora é só descer. Vocês vão revendo. Vou usar esse termo aqui, revendo. Onde eu já passei. A venda, o armazém onde nós encontramos o inscrito, fica nesse sobrado aí, ó, à esquerda. Tá vendo lá? À esquerda. Muito bem, vou virar o drone para lá agora. Onde está parado aquela caminhonetinha vermelhinha? Foi lá que nós encontramos o inscrito do canal.
É uma boa construção, viu? Fica ao lado do ginásio de esportes, né? E agora já vamos baixando o drone praticamente. Olha só, uma igreja da congregação, não havia visto quando eu subi, gente. Acabei de passar por ela. E ali estamos nós, já fazendo o término dessa gravação. É um vídeo curto, na verdade, mas que me faz muito feliz. Quando essa senhora tá aí, ó. É onde fica o rapazinho que trabalha com madeira. Ela tá indo pra cima, ela tá vendo o drone. Olha ele lá, ó. Ele saiu lá no cantinho. Olha lá, aquela camiseta azul ou preta com a lista branca no ombro. Olha ele aí, ó. Gente finíssima, viu? Muito educado, rapaz. Que Deus dê graça, que ele tenha uma boa aceitação aqui na cidadezinha. Que seus móveis sejam muito bem vendidos. E que ele faça um sucesso muito grande. Desejo de coração. É aí onde ele trabalha, ó. Ele tá lá reinando na esquerda lá. Daqui a pouco, deixa eu ver. Aquela árvore não deixa vê-lo, né? Mas tudo bem, ele tá lá mexendo com as coisinhas dele lá. E é isso, pessoal. Inscreva-se no canal, dê o seu like, comente, compartilhe. Graças a Deus o canal voltou a crescer. Vamos procurar postar bastante material aqui das nossas viagens, dos amigos que a gente vai fazendo por aí. E até o próximo vídeo, assim Deus permitindo.